Ô, Cicinho, lembra dessa aqui, ó? Você ligou para o Cicinho. No momento não vou poder atender. Você ligou para o Cicinho. Deixa o recado que eu retorno pra você. De novo. Você ligou para o Cicinho. Mas no momento não vou poder atender. Você ligou para o Cicinho. Deixa o seu recado que eu retorno pra você. Ah, que maravilha esse começo de BTS. Palmas pro Cicinho aí. Eu sou Bolívia. Editor desimpedido. Só era sem limite, se não aguenta tá furido. Sou Bolívia. Ai, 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 ai. Ai, Brasil, quinta-feira, você já sabe, é dia de BTS aqui no Desimpedidos e hoje eu tô com ele, Cici. E aí, Cici? Firmeza. Beleza, mano? Tudo bem, graças. Você tá bonito e elegante, cara. O seu programa merece. Eu vi que várias pessoas, várias personalidades vieram por aqui, mas eu falei, eu acho que eles merecem um traje mais especial. E a Caráter Madrid, né? Que é isso, Caráter Madrid, que é aquela coisa fina, né? Primeiro mundo, né? Pois é, então a gente procura estar sempre levando essa boa imagem. Aliás, você tá aqui com o brochezinho aqui do Real Madrid? Exato, queria até te presentear com o broxinho do Real Madrid. Demorou. Sei que você é um fanático pelo nosso Real Madrid, assim como o Fred. O Fred é, né? Exatamente. Eu vou aqui, não, eu assim, eu também. Tenho dois presentes pra você. Ó, eu tenho o broche. O brochezinho aqui, ó. O boné da nossa Clínica Brasil do Real Madrid. Pior que da hora, obrigado, mano, obrigado pelo presente. Que isso. Eu vou deixar aqui, ó, e você é um dos embaixadores do Real Madrid aqui no Brasil, né? Juntamente com o Sávio e o César Prates, nós estamos como embaixadores dessa clínica, que proporciona aos jovens e adolescentes uma expectativa de vestir essa camisa tão sonhada por todos os jogadores, né? Muito da hora! É o seguinte, sim, vamos falar da sua carreira inteira, eu quero começar pela sua infância. Pradópolis. Pradópolis. É onde o Tio Patinhas achou a primeira moeda. Patinhas. Lá em Pradópolis, a gente sabe que a lateral tem que correr demais, né? Tem que ir e voltar, tem que ter, como diria o Neto, tem que ter dois pulmões. Como se alguém tivesse só um, né? Mas você corria mais de quem? Da sua mãe, da professora, da polícia? Pra falar a verdade, eu corria mais da escola. Nunca fui um excelente aluno, por isso que eu virei jogador de futebol. Na época você não tava nem aí, mas assim, seu filho hoje, você fica no pé dele. Eu invisto, lógico, eu tenho um filho de 11 anos, tem duas meninas, né? A Eloá e a Esther, de 4 e 2 anos. Então, tô investindo pra que se torne jogador e elas pra que fique bem longe de jogador. Pegando o pai como exemplo, é melhor ficar longe. Exatamente, prefiro que as minhas filhas fiquem longe. Você torceu pra quem quando você era molequinho lá? Eu, São Paulo, né? Eu cresci do lado de Ribeirão Preto, então vendo Raí, esses jogadores saindo, Bordon. Do Raí pro Bordon, você foi uma queda brusca. É que saiu de Ribeirão Preto. Ah, e o Bordon, entendi. É que nós estamos falando da história do Raí no São Paulo. Mas se você for na Alemanha e perguntar do Bordon no Schalke... Ninguém conhece. Não, ele não. É um ícone. Então, é um cara muito, muito conceituado e merece toda a minha admiração, porque eu cresci vendo esses caras jogando ali no Botafogo. Tinha camisa de São Paulo, tinha jogo, torcia tudo? Olha, não, porque não tinha dinheiro pra comprar. Na época também era bem, bem caro. Mas era São Paulino. São Paulino. Por influência do meu pai, até os 6 anos de idade, meu pai palmeirense. Então ele tentou, mas só que aí eu cresci naquela época que o São Paulo ganhava tudo e o Palmeiras nada e... Não adiantou. Continua até hoje. Ô, Cicinha, como que você descolou a vaga na base do Botafogo? O Botafogo sempre fazia convite pra alguns jogadores. E um dia o meu treinador lá de Pradópolis me levou, José Mário. Eu fiz o teste, passei e aí não saí. Sempre lateral direito? Não, eu sempre fui atacante. Atacante? Atacante. Mas como eu era um atacante meia boca, aí me atrasaram pra meio campo. Aí eu continuei meia boca. Aí o goleiro lateral, estatura não tinha. Então como eu já tinha jogado no ataque meio campo, o treinador falou, olha, você sabe marcar mais ou menos e atacar mais ou menos. Tenta como lateral. E aí deu certo, me entendeu? Porra, e aí você viu, passou a defender bem, atacar melhor ainda, né? Exato. É, defender nem tanto, né? Até os zagueiros que foram meus companheiros falaram assim, sim, você indo, tudo bem, mas vindo só pela graça. Então, porque tinha que me cobrir toda hora. Você tinha que ficar muito amigo dos volantes, aquele volante que fica quando você sobe, né? Eu até tentei isso no São Paulo, mas aí, graças a Deus, o Paulo Autuori viu que não tinha resultado, porque o Mineiro atacava mais que eu. É, verdade. E o Josué tinha que cobrir o Júnior, e pra me cobrir, não tinha ninguém. Então ele
Ele falou, vamos armar um 3-5-2, deixa esse Sim atacar, Júnior atacar, Mineiro atacar. E só ficava o Josué. Então o Josué fez esse papel. Sério que o 3-5-2 foi muito por sua causa também? Na verdade, o 3-5-2 foi uma obra de arte, digamos assim, do Paulo Tuori, de 2004 para 2005, né, digamos assim, até o final do Mundial, porque exatamente por essa característica que ele encontrou em nós. Nós éramos mais fortes atacando do que defendendo. Eram dois laterais com muita qualidade ofensiva, né, dos dois lados. Exato. E tinha um Mineiro que saía bastante. Então ele preferiu, juntamente com o Lugano, Ed Carlos e o Fabão, três zagueiros mais fortes para nos dar liberdade. E encaixou. Nós o cara entendemos. Deve ter sonhado com o Mineiro fazendo gol da final do Mundial de atacante, com o passe do Aloysio Chulapa. Falou, não, vou meter os 3-5-2 que é nós. Não digo nem do Mineiro, porque o Mineiro ele atacava mesmo, mas o Chulapa dando um lançamento daquele, tinha que ser campeão mesmo. Chula é meu grande amigo. Ele, coisa que ele tem que acontecer, né? Na hora certa. Mas você chegou no Galo antes de ir pro São Paulo, pra substituir o Mancini, que é outro lateral que, pô, jogou também muito na Roma, que você também jogou, pô, um cara que tinha moral e tal. Já desde aí você já ficou meio se achando um pouquinho, né? Você já chegou no Galo e ficou, subiu no salto um pouquinho e falou, pô, aquela coisa de moleque interior, né? Fala, pô, eu tô ganhando 10 vezes mais, né? A minha família é muito humilde. Graças a Deus nunca nos faltou nada, mas eu tinha o desejo de algumas coisas e não podia comprar. Então, depois que eu fui pro profissional do Botafogo de Ribeirão e fui vendido pro Atlético Mineiro, eu fui vendido e ganhava 7.800. Aí eu já achei que eu era rico. 7.800, solteiro. Meu pai sustentou uma família com um salário mínimo. É. Falei, não, com 7.800 eu vou comprar até avião. Sou rei de BH. Dei uma empolgada, mas aí depois eu me conscientizei. Mas foi por isso que o Levir brigou com você, o Calil também chamou sua atenção. Foi mais por esse lado ou é mais por alguma outra coisa? Eu estava no começo de carreira. Eles viam um potencial em mim. Sim. Mas só que eu comecei a me iludir com a vida fora dos campos. Então, não dormia bem, não comia bem. Comecei a gostar da vida noturna. E foi onde eles falaram. Falaram, galinha que acompanha morcego dorme de cabeça pra baixo. Tá acompanhando jogadores aí que já tá com a vida ganha. E aí, em 2002, o Leverkusen pediu pra me emprestar. Falou, olha, esse sim aqui em Belo Horizonte não dá certo. Aí fui pro Botafogo do Rio, fiquei 4 meses, depois voltei com outra cabeça e aí me rendeu a vinda pro São Paulo. Como você conseguia sair tanto no rolê, não sei o que, e ainda assim jogar pra caralho, velho? Enquanto você é jovem, o corpo corresponde. Só que aí vai chegando uns 28, 29, 30 anos, já começa a pesar. A melhor maneira de uma pessoa recuperar um trabalho físico, um jogo muito intenso, é exatamente o sono. O alimento te ajuda muito, mas o sono que te revigora mesmo. E eu não gostava de dormir, pra falar a verdade, até hoje. Eu não gosto muito de dormir, mas eu durmo. Ia virado pro treino. Direto. Eu ficava até 5 horas da manhã, escovava os dentes com Coca-Cola, com bolacha, passatempo e depois ia. Tô fazendo propaganda, mas era minha vida. Mas não chegava alguém no teu amigo, você não teria falado assim, sim, segura esse bafo aí que tá foda. Não, eu tomava muito café. Aí disfarçava. Tentava, mas só quando você corre, você acaba exalando, né? Lógico. Então as pessoas sentiam. A gente acha que esconde, mas não esconde, não. Paulista, Libertadores, Mundial, Copa das Confederações. Pode dizer que 2005 foi o melhor ano da sua vida no futebol? Sem sombra de dúvida. Porque foi o ano que eu pude me realizar, digamos assim, profissionalmente. Óbvio que depois disso eu fui pro Real Madrid, ali também eu fui vice-campeão primeiro ano e campeão segundo ano. Mas 2005 foi o ano das minhas maiores conquistas. Sem sombra de dúvida. Cicinho, tem uma pergunta do Twitter aqui. Cicinho, é verdade que o Lugano já apavorou o ex-atacante de São Paulo por jogar displicente? Já. Até me apavorou, né? O Lugano, por ser gringo, ele... Que passa, muchacho? Ele pegava no braço, chacoalhava. Não dava pra responder, né? Não, não dava, não. Fala, Luga. Tranquilo, amigo. Tá tudo certo, irmão. Exato. Pode gritar mais que eu tô ouvindo, tá? Até hoje. Quando eu fiz minha despedida no São Paulo, alguns meses atrás, ele foi lá na minha despedida junto com o Leco, presidente, e você conversando com ele, você fala, você acha que a qualquer momento ele vai te dar um soco. Qual foi o atacante que ele chegou cobrando, né, que o cara tá falando aqui? Tanto o Thiago quanto o Tardelli, eles tinham essa questão de problema com o horário. E Thiago Ribeiro, bem menos. Ó, pra você ter noção, o Leão, quando ele chegou de treinador no São Paulo, ele era muito esse negócio de horário, de caixinha, todos esses negócios. E aí, o Tardelli começou a chegar atrasado, alguns minutos atrasado. O nosso treino era 9:30 da manhã. Tardelli, numa semana, chegou atrasado, o Leão passou o treino pras 9. Chegou na outra semana atrasado, ele passou o treino pras 8:30. E aí, na outra, passou o treino pras 8 da manhã. E aí, a gente não entendia por causa disso. Aí, o Rogério foi conversar e exatamente falou,
porque cada vez que o Tardelli chegar, então se dependesse do Tardelli, ia começar a treinar às 5 horas da manhã. E aí o Lugano pegou ele pelos braços e chacoalhou ele. O Rogério Ceni falou e o Lugano concretizou, né? Não chegou a bater, mas foi uma cena muito engraçada. O Lugano chegava a cobrar os caras que trocavam camisa com o rival, falava, você não vai pegar a camisa do Palmeiras, do Corinthians, não? Houve uma situação dessa do Alex, o Alex Bruno, que é muito engraçado, né? Depois do jogo, ele trocou uma camisa na época com, acho que o atacante era o Osmar, que era um amigo dele, que jogava no Palmeiras. E aí acabou o jogo, parece que nós tínhamos perdido pro Palmeiras. A hora que sai do estádio, o Alex dá a camisa do Osmar pro irmão dele, o irmão dele veste e fica lá conversando. Aí quem sai? Lugano. Ô, mas você tá louco, cara? O que você tá arrumando? Tudo no espanhol, babando, sim, igual sim. O cachorro louco. E aí, o Alex, ele fala muito engraçado, ele olhou pro irmão dele e falou, brother, você é louco. O que você tá arrumando? Some daqui, senão o Lugano vai te matar. Ô, Cici, o Aloysio Chulapa, ele se auto-intitula o rei do Danone, né? Mas não é dessa época que vocês jogaram juntos. Ele conseguia te acompanhar, ele te superava, você estava empatado. Como é que era? O ano passado, ele foi pra Ribeirão Preto, a cidade que eu morei a maior parte da minha vida, né? Tomar umas lá no Pinguim? Não, sem sombra de dúvida. E ele me ligou. Tava com os amigos, me ligou e falou assim, senhor, ele me chama de Coipinho, né? E eu chamei de Coipinho. Coipinho? É, corpinho. Corpinho. É, pequenininho esse negócio. E aí ele falou, onde você tá, Coipinho? Eu falei, poxa, eu tô em Goiás, tal, tal. Não, porque eu tô aqui na sua cidade, queria te ver, tal, tal. Eu falei, não tô morando mais aí. Eu fiquei sabendo que você parou de beber. Pô, você me ensina agora, tu quer que eu pare, é? Então tudo que ele sabe não. Foi você que ensinou. É, ele fala, mas é uma brincadeira dele. Somos amigos, então, tanto ele quanto eu, Josué, nós estávamos sempre juntos, o Sapo, né, o Luizão. O Luizão também então, gosta de enxugar. Não, eu amo. Sempre... Não, mas é diferente. Essa turminha é brava aí. É, a turminha consumia. Que isso? Você também jogou com o Adriano na Roma, né, que também exato. Gosta do Danone. Já rolou um gol de os três tenores, você, o Adriano, o Aloysio, o Pavarotti, o Carreira e o Plácido Domingo? Graças a Deus, não. Então hoje eu me converti, não é mais minha vida e oro por eles. Aí, hoje você tá aqui vivo pra contar a história, porque senão teria sido o juiz final, né? O dia do juiz final, o apocalipse. Mas não, estamos aqui, Cici, vivos e bonitos e elegantes, não é mesmo? Pois é. Vamos fazer uma comparação. Eu quero saber assim, você acha que o São Paulo de 2005, encaixado do jeito que tava, se pegasse, por exemplo, pegou o Liverpool na final e ganhou, se pegasse um Real Madrid da sua época, dos Galácticos, ia ser um jogo equilibrado, o que você acha que ia dar? Eu acho que um jogo naquela época, São Paulo e o Real Madrid Galáctico, seria muito mais bonito de você se ver, porque eram duas equipes que jogavam. Joga e deixa então, jogar, liga, né? Para bola aérea, pro Peter Crouch, 2,15 metros, sei lá. Eu e o Mineiro, né, pegava no umbigo dele. O Josué também, era uma coisa absurda. Eu creio que os Galácticos levariam vantagem, pô. Você jogar contra Zidane, contra Ronaldo, contra Beca, Roberto Carlos, Figo, Raul, então já responde por muito mas bem. Eu acho que seria um jogo muito mais interessante de se assistir. Muito bem, vamos imaginar que você está numa pelada com todo mundo no auge da sua forma. Quero saber como que seria esse time do seu misturando São Paulo e Real Madrid. Entre esses dois aqui, quem que você colocaria no seu gol do time da pelada? Pela história, o Rogério Ceni, o Iker, um goleiro fantástico. Esses dois aqui... Quem que cana na lateral direita? Aí eu me escalo, eu não vou ficar no banco, né? A cara do maluco aqui, ó, psicopata, se ele não tá, ó, mordendo os dentes, ó, mordendo os dentes, ó, de raiva. Lugano ou... Elgueira, Lugano. Ó, só São Paulo esse sim, ó, o coração tá falando mais alto, hein? Fabão ou Sérgio Ramos, hein? Sérgio. Lateral esquerda, dois amigos seus, ó, Roberto e Júnior. O Júnior, papai. Vou ficar com o Roberto e o Júnior, com certeza, falaria o mesmo. Você sabe da história do Júnior e do Roberto, né? Eu acho que foi na Copa de 2002, eles estavam na concentração e tava tendo essas questões de beneficência aí, de doar agasalhos, e o Roberto falou, Júnior, vamos ligar pra gente doar? E aí o Roberto ligou pra irmã dele pra comprar, eu acho que 200 edredons e doar. E aí falou na emissora tudo, e aí o Roberto falou, olha, Júnior, já doamos lá 200, então você paga metade e eu metade. Aí o Júnior falou, tá bom, quanto que é? Ele falou, 20 mil reais pra cada um. O Júnior falou, não, é melhor os outros passar frio que meu filho passar fome, chega, não vou pagar isso não. E eu não sei se ele pagou, depois você pergunta pro Roberto. Maravilhoso, o Júnior era pouca mídia e muito futebol, né? Fantástico. Jogava assim, meio se escalibava. Mas aí nós estamos falando de um fenômeno na posição. Beleza, Roberto, aqui a gente tem o cara que quis arrebentar o Robinho na porrada e o Mineiro, Grave sem Mineiro. Não tem comparação, Mineiro. Eu pagaria pra ver uma discussão do Grave sem Lugano.
Seria interessante. Aqui a gente tem o nosso querido Josué e o Guti. No meu sistema, eu ficaria com o Josué. Na sua pelada, entre o Josué. O Josué. Guti, você vai pro banco, descansa, tá, querido? Menino Souza e o menino Beckham. Você vê que a beleza é bem parecida, né? Não, o David. Dois Zidanes. O Zinedine e o Zidanilo. Nós estamos falando de um gente, mano, no futebol, um cara que poderia jogar de terno tranquilamente. Que nem Zidanilo. Não, o Danilo, sem sombra de dúvida, é um excelente jogador, fantástico, mas o Zidane... O Zidane é o Zidanilo genérico. É o Zidanilo sem grife. Menino amoroso e menino Raul. Se o Raul tivesse ficado no Real Madrid, eu ficaria com o Raul. Mas o amoroso, ele chegou numa época no São Paulo, em 2005, que o time já estava formado e ele assumiu toda a bronca. Ele falava assim, olha, gente, apertou, joga em mim. Até então eu achei, eu falei, nossa, que cara boleiro, né? Sim. Eu acho que ele parece boliviano, mas... E aí ele resolvia mesmo. Então eu vou ficar com ele. Sapo ou peixe boi? Sapó? Não, o Sapo era engraçado. O Luizão, ele me ajudou muito no São Paulo. Ele falou assim, sim, quando você chegar na linha de fundo, pelo amor de Deus, não cruza no meu pé, cruza na minha cabeça. Com o pé eu não sou 100%, com a cabeça eu sou. Mas daí não dá, né? Não, nós estamos falando do fenômeno. Falando, né? Do fenômeno. Então... Que isso, não, aqui não dá pra você, Luizão. Você era bom pra caralho, mas o Ronaldo é linda. Foi embaçado ser timinho da pelada, hein? É bom. Tá bom, né? Dá pra gente fazer. Dá pra brincar, né? Dá pra jogar uma final de mundial. É verdade que você comprava as roupas só no lugar que o Beckham indicava. Falava, vai naquela loja. Não, uma vez. Uma vez só? Uma vez eu comprei na loja que ele indicou e não tive uma experiência agradável, não. Você achou que ia ficar bonito que nem ele, mas não deu certo? Não, bonito igual ele é difícil, mas poderia até ficar até elegante como elegante, ele. Elegante, pô. É que o cara tem 1,80 e pouco, eu 1 metro e um biscoito. Então aí já nota-se a diferença. E aí você chega pra compra 3 peças de roupa, comprei uma jaqueta, uma calça e uma camisa. Vou falar pra você exatamente, você como é boliviano, tem esse sotaque meio espanhol, eu vou falar exatamente o jeito que a moça, a vendedora, me falou quando eu olhei no cupomzinho. Eu falei, quanto ela? 25 mil euros. Com a linguinha assim. Eu falei, misericórdia. Em 3 peças de roupa, ela falou, é. Eu falei, ah, então tá bom. Não tinha passarinho pra dar água, eu falei, então vamos levar. Vamos. No outro dia eu cheguei, usei 2 vezes a jaqueta. Jaqueta de couro. Tá com meu sobrinho. Meu sobrinho, inclusive, eu acho que tá vendendo ela, tá leiloando. Quem quiser comprar, tá acima de 12 mil euros. Mas eu quero saber o seguinte, quem que era o mais sangue bom desse time dos Galácticos e um que era meio cuzão? No começo, quando eu cheguei ali, eu achei até que existia um pouco de rejeição. O Roberto Carlos, ele é padrinho do filho do Michel Salgado. E o Roberto Carlos ficava zoando muito o Michel. Falou, olha, tá chegando em dezembro aí um lateral que vai te colocar no banco. Então ficava essas brincadeiras. Isso eles me contando. E aí, quando eu cheguei, o Michel não olhava muito em mim, não. Mas aí, com 2 meses, ele começou a me cumprimentar, caiu tudo aquela, digamos assim, aquela... Não era rixa, pra mas... trás. É, o cara tá ali há 10, 11 anos. E aí chega um jogador. Então fica... Isso é chato de se ouvir, mas... Foi bem bacana fazer parte desses galácticos. Você já viu o Zizu doidão? Não. Nunca? Não. Nem terminou o título, tomou umas champas, ficou mais alegrinho? Não. Nunca vi ele alterado. Pra falar a verdade, o semblante que o Zidane passa, assim, de tranquilidade, eu acho que pra ele ter um infarto fulminante vai uns 3-4 meses. Porque é muita tranquilidade. É um cara muito íntegro e não expunha também a vida, assim como nós brasileiros, não. É campeão, é festa. É discreto. Os europeus, eles têm mais essa frieza de se comportar. Hoje tá se mudando um pouco. Você já vê na Alemanha, os caras quando ganham já viram. Os baldão de cerveja. Ó aqui, ó, Cicinho, mais uma pergunta da audiência pra você, ó. Queria saber se por ele tá voando no São Paulo e por ter feito uma baita Copa das Confederações, se ele não acha que ele deveria ter sido titular na Copa de 2006, já que o Cafu não vinha tão bem no Milan já. É complicado falar, mas o Cafu, a história dele na seleção brasileira é fantástico. Você pode analisar bem. Os jogadores nessa época que iam para a seleção brasileira, às vezes eles não estavam bem no clube, mas na seleção brasileira eles vestiam a camisa com uma força incrível. Hoje a gente já vê diferente. Jogadores se destacando fora nos seus clubes, quando veste a camisa da seleção brasileira, sente aquele peso, não consegue render. Sente peso, Cicinho? Os caras estão mais preocupados. Para eles é muito mais importante chegar bem na Champions League do que a seleção perder uma importância ao longo do tempo para os caras. Os caras falam, porra, vou ter que viajar, não ganhar nada com isso, vou jogar um amistoso de merda que não vale nada. Jogador hoje em dia pensa assim. A gente vê jogador pedindo liberação da seleção brasileira para ficar no clube e jogar. Cara, vamos servir o nosso
outros países. Então, é uma época diferente. Naquela época, quando você recebia uma convocação, você não via a hora de estar na seleção brasileira. Por isso que eu falo, hoje já não se veste mais a camisa da seleção brasileira pensando em ganhar título. Só veste, digamos, por status. Nós estamos falando de Cafu, estamos falando de um ícone na seleção brasileira. Mas então, você cruzava melhor que ele, né? Cara, não é que eu cruzava melhor que ele, é que a minha característica de jogo era diferente da dele. Só que ele defendia melhor do que eu. É que nós, brasileiros, temos essa visão sempre do gol e pouco do defender. Então, por exemplo, na Europa, quando joguei na Itália, o Luciano Spalletti falava pra mim, falava, vai até o meio de campo, se você quiser, você cruza dali. Eu fiz um jogo, dei 4 cruzamentos, nós ganhamos de 2-1 o jogo. Os 4 cruzamentos, assim, cara a cara pro jogador. Acabou o jogo, eu saí todo grandão, ganhamos de 2-1. O treinador falou, o próximo jogo você vai ficar no banco, tá? E eu falei, uai, por quê? Eu falei, ele deve estar zoando, né? Ele falou, não, o dia que você fizer o que eu peço, tá valendo. Que eu é não isso? quero você no ataque, quero você na defesa. Não interessa se sair o gol, né? Entendeu? Então, é a minha... E o Cafu defensivamente era exatamente, forte demais. Exatamente. Né? Foi um dos maiores laterais que eu vi jogar. Também. E eu, é verdade que o Beckham era o mais cheiroso de todos os caras aí? Ah, isso sem sombra de dúvida. Né? Só... Tanto quando fazia gol, eu corria só nele. Abraçar o Robinho, abraçar o Roberto, Júlio Batista? Júlio Batista não, o Júlio Batista também é cheirosinho. Júlio Batista é sempre na medida. É, ele é popstar. Quando você foi jogar no esporte, tem muito torcedor de esporte. O torcedor de esporte hoje tá triste, né? A situação do time tá mal. Mas você foi jogar no esporte, você ainda gastou uma bolinha lá, né? Eu fui muito feliz, eu fiquei um ano no Sport Recife. Na verdade, a minha saída de lá foi um pouco conturbada por termos da diretoria. E aí... foi se taxado na imprensa que eu pedi R$500 mil pra jogar pelo esporte. E era tudo mentira. O meu salário na época era o mais baixo. Tudo foi uma armação de diretores que estavam lá, inclusive de um ex-treinador que trabalhou lá, que na época era preparador físico, Eduardo Batista. Então, todo um complô armado e aconteceu a minha saída do esporte. Mas era pra eu permanecer. Mas eu fui pra Turquia. Um ano que eu fiquei lá, eu consegui jogar em alto nível e consegui, na medida do possível, ajudar o esporte. Conseguiu tomar os refri também, né? Sim, sim. 2012, tu teve uma excelente passagem pelo Leão, onde tu foi um dos maiores assistentes da temporada. Aí, tu não conseguia fazer gol. Aí teve até aquela campanha, Cicinho faz um gol pra tu poder tomar refrigerante. Conta aí um pouquinho dessa história. Abraço, tamo junto. Isso daí foi muito engraçado, porque eu tava tomando muito refrigerante. Aí a minha esposa falou, amor, para um pouco de tomar refrigerante, tal, tal. Mas antes o refrigerante do que os Danone, né? É, mas eu tava tomando em grande quantidade. Tá, também tá ficando não gordinho faz já. Também. Não, a questão é, faz mal. Dá mais pra atleta, né? Toma um suco. Poxa, eu tô em Recife, toma água de coco, é mais saudável. E aí eu falei, ok, amor, eu vou fazer um propósito então. Enquanto eu não fizer um gol, eu não tomo refrigerante. E por incrível que pareça, fiquei 7 meses sem fazer gol. Mas eu tirei o refrigerante e suco. Fiquei 7 meses tomando água. E aí, quando eu fiz o gol, eu já não gostava, já não tinha mais vontade. E hoje, raramente, eu tomo nem refrigerante. Nem tomo. Eita, velho, foi boa então, tá essa aposta. Como que é bom? Os caras do Santa Cruz, lembra aqui, ó, pergunta a ele se ele amarelou numa final de estadual contra o Santa, porque ele levou uma bolada e pediu substituição. Nunca vi isso na vida. Isso daí foi uma cena muito comentada, que saiu uma falta no começo do jogo na Ilha do Retiro. E eu tava na barreira. Eu não lembro quem, eu acho que foi o João Paulo que cobrou uma falta e a bola pegou na minha orelha. E eu caí e fiquei meio que desacordado. Depois eu acordei... Eita, mas ficou apitando. Então, a questão é o seguinte, eu tive um apagão por um tempo que eu não lembrava como eu tinha chego no estádio, eu não lembrava quantos minutos de jogo tinha. Começou a escurecer o lado esquerdo da minha vista, então eu não tinha reflexo aqui. E eu já não sabia como que eu tava ali dentro de campo. Aí eu pedi realmente substituição. Fui pro vestiário, pedi pra que me levasse pro hospital, mas só que os médicos estavam todos empenhados lá no jogo, pediram pra que eu ficasse na maca. E aí eu comecei a vomitar no vestiário. E aí depois, no outro dia, eu fui e por minha conta, eu fiz um exame, fiz um eletro da cabeça pra saber se tava tudo bem, tava tudo tranquilo. O médico simplesmente falou que aquilo que eu vivi, eu poderia sim recuperar as lembranças, por exemplo, até hoje eu não lembro totalmente do que aconteceu antes. Você perdeu a memória recente. É, porque pegou e chacoalhou aqui. Uma porrada aí, é. Então, acho que movimentou tudo que tinha ali. O Vitor Pio que mandou isso aí, você nunca viu isso? Dá uma bolada na sua cabeça, na sua orelha pra você ver como é que você vai ficar. Não, já aconteceu no São Paulo, não digo parecida, mas no início do jogo eu tomei uma cabeçada do Fabão na nuca e esse lado esquerdo da minha visão... Cabeçada do Fabão na nuca? É. Não, subindo de cabeça, tá? Foi numa bola de cabeça. E aí também ficou meio... Me mal. Misericórdia, Fabão, não. Deus pô, então você ia estar machucado até hoje.
tem como. Mas enfim, eu perdi esse reflexo do lado esquerdo. O doutor Sanches me acompanhou até o hospital, né? Eu fiquei ali em observação, mas graças a Deus não foi nada. Então não foi um fato isolado, aconteceu algumas vezes. É, isso acontece no futebol direto, mano. E assim, pra acabar aqui, tá a torcida do Santa te provocando ainda, falando se você ainda tá procurando o caça-rato naquele passe que ele deu pro Denis Marques, que você ficou assim, tentando pegar o caça-rato, caça-rato, né? Que é o famoso CR7, na verdade. O outro CR7 é a imitação dele, né? Exatamente, o fake, né? Não, mas ali foi um passe que ele deu, que eu fui tentar virar o corpo, a bola passou do meu lado, passou embaixo das minhas pernas, não lembro, e o Denis Marques acabou fazendo gol. Eu só falei isso, sabe por quê? Porque eu gosto de esporte, a torcida do Santa fica me cobrando. Então tá aí, ó, fiz as perguntas do Santa Cruz, que sim. Não, mas a torcida do Santa Cruz merece todo o meu respeito, porque a maneira com que nos trataram lá, sempre torcendo, e outra, você vê o time sempre, independente da condição que se encontra, sempre lotando os estádios. Sim, então, sim, sim. Então manda um salve pra Recife. Recife é demais, o né? Esporte é o maior do Nordeste, então eu também posso provocar. Com isso, a gente vai pro Já ou Jamais aqui, ó. Amassou o capô do seu Fusca. Jamais. Deu uma manjada no Beckham. Jamais. Viu a outra careca do Zizu? Já. Quando eu tomava banho do Judo no vestiário. Já viu? Qual que brilha mais? Não, eu não olhei. Saiu com o Ronaldinho e o Adriano na Copa das Confederações. Jamais. Nós éramos os únicos que não saíamos do hotel. Como assim? Então vocês chamavam as festinhas pra não, lá? Não, porque eles liberavam, mas era a época que tava toda essa imprensa. Da tatuagem, né? Não, não. E eu sempre soube separar, independente da minha vida fora dos campos, mas eu sempre soube separar. Na hora de concentração, eu era totalmente... Na hora de concentrar, você era certinho. É. Muito bem. Tava muito louco e pegou a mulher com gogó. Não, jamais. Pra acabar, cantou, você ligou, na hora de botar o cicinho pra dentro. Jamais. Jamais. Valeu, Zizinho. Valeu. Obrigado pela entrevista, foi do caralho, tenho certeza que todo mundo gostou.